Já estamos gravando. Então vamos lá. Isso aqui também eu dei para casa no dia 5 de novembro. Então isso aqui não era nem para ficar ninguém perguntando, porque isso aqui já era para ter sido feito. Então vamos lá. Observe as imagens abaixo. Eu tenho duas imagens aí. Oi? Página 232. 2, 3, 2, de ciência. obrigada, tia. Nada. Tia Lourzinha está rasgando aqui uns papéis. Senão Essa começa a página vir. eu Não, não fiz, não. Vou corrigir agora. Para já tinha feito. Eu também fiz. Essa casa que eu foi fiz. para Eu não casa. conferi ainda, não. Vou conferir agora. Então vamos lá. Observe as imagens abaixo. Eu tenho aqui uma paisagem noturna lá em Fernando. Ô, tia, pode me mostrar a agenda? Agenda. Vamos desligar o áudio, Samuel, querido. Desliga seu áudio, Samuel. Obrigado. Pronto, gente. Cheguei. Então, vamos embora. Então, aqui. Eu tenho duas imagens aí. Eu tenho uma imagem de Fernando de Noronha, que é uma ilha, e tem uma paisagem noturna lá na cidade de São Paulo. Então, eu tenho a ilha de Fernando de Noronha e a paisagem noturna lá na cidade de São Paulo. Aqui, ó. Aqui é na ilha de Fernando de Noronha. Aqui é em São Paulo. Então, eu quero saber em qual das São Paulo é paisagens. bonita à noite? Oi? São Paulo é bonito à noite? Pois é, também acho. Mas o Rio de Janeiro é mais bonito, né? Em qual das paisagens é possível observar uma maior quantidade de estrelas no céu? A ou a B? B? Na A. Não. Lógico que é na A, gente. Olha aqui. Olha a escuridão que a gente está vendo todo o céu estrelado. Em São Paulo, devido à claridade das luzes, a gente não consegue ver o céu totalmente estrelado. Então vamos lá. Fotografia A, assinale aí. Na letra B, decifre os códigos e descubra dois fatores que influenciam a visualização dos astros no céu. Aqui do lado eu tenho todas as letras, é só vocês preencherem aí. Já preencheram? Sim. O que é que deu primeiro? Luz solar, lâmpadas elétricas. Isso aí, luz solar, lâmpadas elétricas. Agora completa na letra C. Completa na letra C. Complete corretamente o texto, escrevendo os fatores descobertos no item B nos locais adequados. No período noturno. Estou na página 232 de Ciências. No período noturno, as podem prejudicar a visualização dos astros no céu já no. Qual é? Qual é a resposta? Lâmpadas. Lâmpadas elétricas. Lâmpadas elétricas. No período noturno, as lâmpadas elétricas
podem prejudicar a visualização dos astros no céu. Já no período diurno, essa visualização é prejudicada pelas Luz solar. luz solar. Então, no primeiro tracinho, lâmpadas elétricas, no segundo, luz solar. Gustavo, desliga o seu áudio, meu amor. Gustavinho, querido, obrigado. Agora vamos lá. Número 2. Os povos indígenas do Brasil identificaram e nomearam constelações de acordo com elementos da natureza e com sua cultura. É lógico, os índios, eles não sabiam o nome de astros, nem de estrelas. Então, eles olhavam para o céu e eles formavam o que eles queriam. Então, eles nomearam os elementos da natureza devido à cultura deles. Ligue cada imagem de constelação ao seu respectivo nome. Aí eu tenho dois animais que eles identificaram no céu, os índios, os indígenas, na letra A e na letra B. Eu tenho a constelação Ema e a constelação Anta. Então, a letra A, vocês vão ligar onde? Constelação Constelação Anta. E a letra B? Ema. Isso aí, constelação Anta e constelação Ema. O A é na Anta e o B é na Ema. Eles identificavam tudo através de bichos, de figuras. Os conhecimentos indígenas colaboraram e ainda colaboram para a compreensão do mundo em que vivemos. Respeite e valorize todo tipo de conhecimento. Qualquer tipo de conhecimento nós temos que valorizar. Aí temos uma imagem. Isso aí é lá em Minas Gerais, uma vista de um viaduto de Santa Teresa, que é um lugar lá em Belo Horizonte, numa foto de 2018. Então eu quero saber. Você acha que é possível verificar a mudança na posição aparente dos astros no céu durante o período do dia? Vocês acham? Samuel, que página que você quer saber para casa? Não é essa daqui, Samuel. Página para casa é 242 a 244. Vamos parar de conversar no chat na hora que eu estou explicando. Fala, Gustavo. Fala, Gustavo. Sim, tia. O quê, meu amor? Ah, Sim, tá bom, tia, é peraí. possível enxergar. Não, olha só, Gustavo. Durante o dia no céu, fica um pouquinho difícil, porque quem ilumina é o sol. Então, nós somente por meio do movimento do sol, que também é uma estrela, e quando ele surge no horizonte, é que a gente pode até verificar a mudança de posição, mas nós não podemos, durante o dia, verificar se as estrelas mudaram, entendeu? Se os astros mudaram de lugar. Então, durante o dia, somente na. E se tiver um telescópio? Oi? Ah, Gustavo! Só que eu não tenho um telescópio. E aqui no livro ele não fala em telescópio. Ele pergunta se é possível verificar a mudança na posição aparente dos astros no céu durante o período do dia. Ele não falou em telescópio. Ele não comentou isso. Ele queria que a gente visse, a gente vê. Ele não falou. Peguem um telescópio e vejam. Ele não falou isso. Falou aqui em alguma coisa de telescópio? Não. Então, ele falou na mudança da posição aparente dos astros no céu durante o dia, no período do dia. Muitas vezes, somente pelo movimento do sol é que a gente pode ver isso. Botem essa resposta aí. Somente por meio do movimento do sol.
estrela que surge no horizonte na direção leste e se põe na direção oeste. Prontos? Recopiaram? Ainda não, tia. Calma aí, tia. Então, vamos andar mais rápido, hein? Mãe, eu vou... Maria Helena, desliga o áudio. Gustavo, desliga o áudio. Pronto, tia, acabei. Eu também acabei. Tá. Então vamos lá. Calma, não, tia. Eu tava copiando. Copia, vambora, sem pressa, vamos. Tia, você pode virar a folha um pouco mais para a direita? Não dá para ver ali no canto. Tá bom assim? Tá. Sim, senhor. Pronto. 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 Então vamos lá. Agora vamos virar na página 234 e vamos botar a data de hoje. 13 de novembro. Aula. É o nosso último assunto do livro. Beno, não, querido, chamei não. Instrumentos de observação. Sabendo que Roberta adora olhar, observar os astros no céu noturno, sua mãe comprou uma luneta para ela. Todo mundo aqui sabe o que é uma luneta, né? Em uma noite sem nuvens, elas utilizaram esse instrumento para observar o céu. Então, a mãe e a filha foram lá para o terraço da casa delas observar o céu. Aí a mãe falou, a garota falou, que demais! Com essa luneta, consigo ver crateras e outros detalhes da Lua que não consigo observar a olho nu. O que é olho nu? É você olhar para a Lua sem aparelho nenhum e você não conseguir visualizar nada. Porque quando a Lua está muito clara, você ainda olha assim que tem uns pedaços pretos, né? Entendeu? E se você olhar com uma luneta, você vai ver algumas, mais algumas coisas do que você consegue ver a olho nu. Sim, filha. A luneta é um dos instrumentos que podemos utilizar para observar com mais detalhes os astros no céu. Isso porque esse tipo de instrumento amplia a imagem do objeto observado. Então, a luneta tem os tamanhos, tem a dimensão que você pode olhar. Além da luneta, existem outros instrumentos de observação. Vocês conhecem algum deles? Quem conhece além da luneta? Telescópio. Lupa. Telescópio, o que mais? Lupa. Não, lupa não. Binóculo. Tem binóculos enormes que a gente enxerga bem longe. E o telescópio, isso mesmo, quem respondeu está certo. A luneta, também chamada de telescópio refrator, é um instrumento utilizado para observar objetos distantes. Ela é composta de um tubo de lentes, as quais desviam a trajetória da luz que passa por elas, produzindo uma imagem aproximada e ampliada do objeto observado. Então, aqui, ó, nós temos uma luneta. Temos uma pessoa aqui com o olho na luneta. Aqui nós temos uma lente, que é objetiva. É a lente que capta a luz refletida pelo objeto, refratando-a para a lente ocular, para os seus olhos. Entra nesse tubo amarelo e vai até seus olhos. A ocular direciona a luz refratada pela objetiva para o olho do observador. Então, nada mais é do que você pegar a luneta,
com aquela lente, olhar para o céu, a lente, que é a objetiva, vai captar a luz que vai refletir nos seus olhos. Existem também os telescópios refletores, aqui, ó, esse branco que está em pé aí, nos quais são utilizados espelhos para projetar a imagem dos objetos distantes até o observador. No Rio, eu não sei, eu esqueci o nome agora. Tem um lugar que a gente visita muito quando a gente está trabalhando, quando a gente está em aula, é o... Ai, meu Deus. Esqueci o nome. Planetário? Planetário, isso mesmo. A gente chega lá no planetário, a gente tem condição de ver isso tudo. Porque lá eles mostram isso tudo para a gente. Então, tanto o telescópio refrator... Não, existem também os telescópios refletores, nos quais são utilizados espelhos para projetar a imagem dos objetos distantes até o observador. Tanto o telescópio refrator quanto o refletor são instalados na superfície da Terra e, por isso, sofrem interferência da atmosfera terrestre, distorcendo as imagens. Essas interferências não ocorrem nos telescópios espaciais, como o Hubble. Oi? Ai, meu Deus. Espera aí, gente. Ai, espera aí, gente. Pronto, voltei. Estão me ouvindo? Estão me ouvindo? Sim, sim. A interferência não ocorre nos telescópios espaciais, como o Hubble, pois eles são lançados ao espaço. Esse tipo de telescópio foi essencial para ampliar os conhecimentos sobre o universo e seus astros. Então, aqui nós temos o telescópio refrator e os telescópios refletores. E aqui os espaciais, são aqueles que a NASA manda para o espaço, né? Para poder vigiar o nosso espaço. Virem aí. 236. O periscópio é outro exemplo de instrumento utilizado para a observação de objetos distantes. Ele é composto de espelhos inclinados que refletem a luz dos objetos até os olhos do observador. Então, aqui nós temos um telescópio, o periscópio, em um submarino lá da Marinha dos Estados Unidos. Então, está aqui a figura do periscópio. Aqui, ó. Olha aqui a figura. Ó. Ó. Olha a figura aqui do periscópio. Então, o espelho da parte superior reflete a luz proveniente do objeto para o espelho na parte inferior. E aqui, o espelho da parte inferior reflete a luz proveniente do espelho da superior para o olho do observador. Então, olha aqui, ó. Isso aqui fica dentro do submarino. A pessoa olha aqui, ele vê o mar aqui embaixo, ó. Ele vê o que ele quer por aqui. Entenderam? Esse é o periscópio. Os instrumentos de observação também auxiliam a observar objetos próximos do observador, porém de tamanho reduzido. A lupa e o microscópio são exemplos desses instrumentos. A lupa, alguém falou em lupa agorinha mesmo aqui, não falaram? Sim, fui então, eu. Sim. Isso. A lupa é constituída de uma lente que produz uma imagem ampliada dos objetos. Diversos profissionais utilizam lupas para observar peças e partes pequenas. Às vezes a gente pega a lupa para procurar uma palavrinha pequenininha, ou então, às vezes, uma observação em algum material que a gente tem em casa que a gente precisa ver. Os microscópios são instrumentos que utilizam um conjunto de lentes e possibilitam obter imagens com ampliação superior à da lupa. Com eles, é possível observar seres vivos, microscópicos,
partes de animais e de plantas, entre outras estruturas. Olha, aqui nós temos um microscópio. Esse aparelho aqui é muito usado em laboratórios de ciências, em laboratórios de medicina, para os médicos observarem plaquetas, sangue. E aí na escola, quando a gente tem na escola que a professora de ciência lá do sexto ou nono for trabalhar com vocês o microscópio, ela também vai trabalhar com lâminas para vocês poderem verificar. Através desse microscópio, a gente também vê partes de animais, a gente vê substâncias que às vezes vêm errada numa comida. Então, isso fica através disso. Fala. É, sou eu, Não tava funcionando, aí voltou agora. Você tá em qual página? Tô na 237. Tá bom, querido. Yuri? Você vai pedir pra olhar os trabalhos quando a gente vai terminando a aula? Trabalho de quê? Do vulcão. Gente, desliga o áudio. Deixa só Yuri com o áudio ligado. Yuri, tia Daniele vai olhar sim, de quem não entregou ainda, tá bom? Tá. Então, vamos lá agora aqui na página 237. Encontre e circule no diagrama o nome de três instrumentos de observação. Vamos achar aí. Já achei. Achou o quê? Microscópio. Isso. No telescópio. E o que mais? Isso, Opa. Ó. Microscópio, telescópio e lupa. Aqui, ó. Ó. Microscópio. Oi. Olha lá. Telescópio e lupa. Também já achei. Vamos escrever o nome aí. Ô, tia, você pode dar... Posso dar o quê? Escrevam aí. Aí eu vou escrever. Leiam os quadrinhos. Tia, você pode me dar presença depois? Porque não está muito ruim. Tá, doce, mas vamos acabar o dever, hein, Gustavo? Vamos lá, gente. Tia, você pode me dar presença se eu cair? Porque minha internet é muito ruim. Dou, meu querido. Pode deixar. Gente. Tá bom, tá bom, meu amor. Vê se tenta. Vamos lá, gente. No primeiro aí, instrumento. Escreveram aí? Lupa, telescópio e microscópio? Ainda não, tia. Rapidinho. Sim. Então vamos escrever. Lupa, telescópio e microscópio. A lupa, vocês vão ligar em qual dos três quadrados aí para mim? Podem ligar. Instrumento lupa. Utilizado para enviar imagem de objetos próximos como as letras de um texto. Isso mesmo. Então, a lupa é um instrumento utilizado para ampliar a imagem de objetos próximos, como as letras de um texto. Agora, o telescópio. Instrumento que pode ser lançado ao espaço e utilizado para observar Astros distantes da Terra. Isso mesmo. Então, telescópio, instrumento que pode ser lançado ao espaço e utilizado para observar astros distantes da Terra. E o microscópio? Isso mesmo. Então, a lupa é um instrumento utilizado para ampliar a imagem de objetos próximos, como as letras de um texto. O telescópio, instrumento que pode ser lançado ao espaço e utilizado para observar astros distantes da Terra.
e o microscópio, o instrumento de observação que permite observar estruturas microscópicas como células vegetais. Eu tenho duas imagens, A e B. Escreva a letra da fotografia correspondente ao instrumento utilizado para sua captura. Quem eu vejo com o microscópio e quem eu vejo com o telescópio? A letra, ó, espera aí. A letra, dá licença, tá? A letra A, eu vejo com o quê? Telescópio. E a imagem B? Microscópio. Isso, então ficou B e A. Bom, aqui eu tenho na página 238-239, é uma experiência que é um instrumento que nós não vamos fazer. Lá na página 240, leia para mim. Maria Helena. Lê lá na página 240 esse pedaço aqui, Maria Helena, olha para mim. Maria Helena, ó, esse branco, leia para a tia Lourdinha. Vamos ler. A observação dos astros do universo sempre despertou o interesse e a curiosidade do ser humano. Lua, planetas e estrelas são alguns dos astros que podemos identificar observando o céu noturno a olho nu. Mas essa observação fica ainda mais interessante se forem utilizados instrumentos de observação como os telescópios. Isso, agora a Lua. A Lua completa uma volta em torno da Terra em aproximadamente 27 dias, que é o ciclo lunar dela. O formato aparente de sua face iluminada varia ao longo do ciclo lunar. Tá aí. Me dê as quatro fases da Lua que estão aí. Lua nova, lua crescente, lua cheia e lua minguante. Não, quarto crescente, quarto minguante, hein? Constelações. Miguel, fala para mim o que são constelações. São agrupamentos aparentes de estrelas e as regiões que elas ocupam no céu. Isso mesmo. A aparência no céu noturno varia. Durante o ano, conseguimos observar diferentes constelações no céu noturno. Podem ser localizadas e identificadas no céu com o auxílio de mapas celestes. João Pedro, leia aí embaixo. Constelação de Leão. O que quer dizer isso? João Pedro? Constelação de Leão. Ela pode ser facilmente observada no céu noturno do hemisfério sul, terrestre, durante o outono. Isso! Guilherme, que página? Estou na 240. Instrumentos de observação. Possuem lentes e espelhos para ampliar a imagem do que está sendo observado. Para observar os astros celestes, podemos utilizar lunetas e telescópios. Para observar objetos próximos, mas de tamanho reduzido, podemos utilizar lupas e microscópios. Então, aqui, ó, botem assim, ó, até aqui, dia 13 de novembro, lá na página 240. Para casa, página 242, 243 e 244. Aí eu terminei terça-feira, quinta-feira nós vamos terminar a correção do livro. Agora deixa eu falar com vocês aqui. Isso, vamos acabar tudo. E olha só, na terça-feira, no dia da minha aula de matemática, eu quero que vocês peguem o caderno de matemática e coloquem na mesa, porque nós vamos trabalhar copiando do quadro. Ouviram bem? Tá. E eu vou fazer a correção daquele exercício que está na plataforma do dia 5 de novembro. Não esqueçam, hein? Daniele! Tia! Oi! Desculpa te interromper. Mas vai ter na plataforma... O quê? Amanhã no caderno, vai ser na plataforma?
Não, vai ser eu vou falar com vocês. Eu vou ditar para vocês. Okay. Quem não copiar, quem perder a aula não vai copiar, a não ser que peça emprestado a um colega. Ou veja a aula gravada. Entendeu? Dani, querida. Oi, Tudinho. Eu vou fazer a chamada. Você vai querer que eu te ajude? Como é que é? Pode ser, então. Crianças, olha, conforme a Tudinha foi chamando, quem for mostrando, quem tiver um botão para mostrar, liga a câmera. Já vai ligando agora a câmera. A gente poder ver, tá bom? Ontem eu mostrei.